Bom dia, pessoal, começando mais um dia e hoje estamos organizando a casa para seguir viagem saindo de Itatim. Ainda não sabemos o próximo destino, então vamos de carona com a gente. A gente decide o roteiro quando tiver lá na estrada. Vem ali! Vem, Catina! Quer sair! Bora pra estrada! E aí, trocando todas as lentes das sinalizações dos farolzinhos de trás do trailer. Legal. Obrigado. Nada muito. Então, todas as lanterninhas novinhas para não prejudicar a sinalização na estrada. Segurança é tudo, né, não? Pra lá, destino sul. Mas não sabe qual cidade não, ainda. Ainda não. Eu tentei pegar alguns caminhos no GPS. O que a gente tá querendo ir mesmo, que é Campos do Jordão. Tá longe, então tô querendo ver o caminho melhor até chegar lá, que eu não sei. O pessoal disse que 101 tá bem estragada, que a 116 aqui também está bem estragada. É pelo mais perto. Tá dançando reggae, meu amor? É o reggae dos buracos, da 116. Tum, tum, tum. As farinhas amarelas, essas farinhas é gostosa, viu? Não é? As farinhas só tem aqui. As farofinhas amarelinhas, assim, é bom demais. Temperadinha, né? Um feijãozinho. Derrete na boca. Ai, ai. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, pesquisa os memes aí do... Como é o nome da padaria? Padaria... Você não sabe nem eu. Esqueceu também. Eu sei que o... o Papai Noel faz... Ho, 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 ho. Mas eu gosto mesmo. Mesmo é do cacetinho. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Hoje a gente tem estrada. E mais estrada. Sebastião, mais estrada. Sebastião já tá aqui, ó, se precisar rezar, né? Ai. Sebastião já tá rezando já pra que seja um dia tranquilo, né? Sossegada. Isso.
bruxa tá dormindo. Você que é aí dessa região, o nome dela é Pedra da Bruxa mesmo? Porque assim, eu coloquei esse apelido, sabe? Porque logo a primeira vez que eu vi, em 2015, pra mim é uma bruxa todinha, né? Eu não sei se aqui o pessoal chama de Pedra da Bruxa também, ou se tem um outro nome. Se você é daqui da região, fala aí nos comentários. Qual o nome dessa pedra aí? E se você não concorda que parece com uma bruxa, me diz aí o que é que vocês veem nessa pedra. Porque eu vejo uma bruxa. Não é, mamão? Pra mim, é uma bruxa deitada olhando pra cima. É. Narigão dela aqui, ó. O queixo assim. O queixo, com aquela boca murcha de, da bruxa típica de desenho do pica-pau, né? Não é a bruxa de Harry Potter, não. Porque a bruxa de Harry Potter é muito bonita. A bruxa do pica-pau. Tem até o formato do olho ali. É, o formato do olho fechadinho. Fechado. E o resto é cabelo dela espalhado na montanha. É. É a cidade de milagres. E a Pedra da Bruxa. E aqui é a cidade das buzinas, né? É. Aqui tem buzina de todo tipo. Olha o cara já testando a dele ali. Pra você que não sabe, a cidade de Milagres é a cidade das buzinas. Muito interessante. Comprar uma corneta dessa pra uma bicicleta. Quando for, for passando. Pá. É um trem. Quero ver. Pão sai da frente. Tô brincando. Subindo uma serrinha. Subindo uma serrinha agora. A próxima cidade é Jequié. Não, é o Vitória. É. Jequié. A próxima. Não, é Brejões. É. Brejões e depois aquele Jequié. E depois Vitória da Conquista. Depois Vitória da Conquista. E aqui acompanhando um pega de carreta com caminhão. Com quem venceu? A carreta venceu. Ih! E outro botou no vácuo agora, disse que não vai ficar assim, vai passar. Eles estão bem devagar. Joga a marcha pra cima. Estão tranquilos. Eles, é. Cuidado aí. Fórmula Race. Taca ali pau, Dona Frontina, que ele tá chegando. Carreta bonita também, ó. Vamos se vaga. É. Acabamos de passar agora pela cidade dos escapamentos. É engraçado, né? Em cada lugar tem uma, você tem uma produção. Você chega lá, monta um banco de couro do seu carro, depois você compra um chapéuzinho pra não ficar no sol, aí no próximo você bota a buzina no carro, chega aqui, troca o escapamento, que ficou na buraqueira lá embaixo, né? Exatamente. E passando agora pela cidade de Jequié, na Bahia. Eita, na curva. Na curva em faixa contínua. Meu Deus, doido, faz isso não, doido. Meu Deus, doido, fica quieto aqui. Dois caminhões de 30 metros. E passou. Jesus, misericórdia. Nem teve motor, deve estar descarregado. Aquele outro lá de trás, é que nem contou tem pra isso, né? Que o cara joga e não sobe lá dentro. Ele jogou. Fechou o cara, agora tá ali atrás coçando de novo pra passar. Daqui a pouco, provavelmente, vai tentar de novo. Fazendo outra besteira. Fazendo outra besteira, outra tentativa. Ei, a beleza tá caindo, né? É. A patinha agarradinha, que coisa mais linda, meu Deus do céu. Abraçou a mochila. Coisa mais linda que isso, não, doido. Que coisa mais linda, doido. E lá vem mais pedágio. Nossa, o segundo pedágio. Vou pegar aqui o porquinho do dinheiro. Eita, porquinho do dinheiro não tem dinheiro, não. Tem pouquinho. Não dá, não. Deixa eu ver aqui. A gente acha que vai ser. Deixa eu ver aqui, negócio caro. Eu acho que é 22. Porra! Tudo isso? Espera ela dizer, mãe. E chegamos no segundo pedágio na trip. Nessa condição de asfalto maravilhosa. Vamos ver quanto? R$ 11. Um
Deixa eu ver se tem um real aqui. Tem um real. Acho que tem. Não, real. Aí. Obrigado. Obrigada. Tá certo aí? Cuidou? Beijo. Passei 2 mil. Certo. Chegando ao nosso terceiro pedágio. Oh, que alegria. Vamos lá, porquinho do dinheiro. Mais uma vez. Mais um pedágio. Mais 11 reais. E haja pum. E haja pedágio. Bora lá. Aqui é na conta, César. Se olhar pro retrovisor. É, tô vendo. Entrada aqui é na conta. Bora lá, então. A few minutes later. E agora o quarto pedágio da gente. A felicidade. Quarto pedágio. De 11 reais. Tá aqui o dinheiro. É a minha felicidade. É uma felicidade, não foi verdade nessa estrada. É uma impressão. Onde, meu amigo? 11, né? 11. Muita alegria, bom, pessoal. Valeu, Maurício. Obrigado, hein? Aí, mais uma bênção. Aê. Vai pra coleção aqui, ó, do porquinho. Só pra vocês não dizerem que a gente tá mentindo. Os dois GPS estão com o mesmo destino. Aí o do carro manda a gente ir pra direita e o Maps manda ir pra esquerda. Como é que a gente não vai se perder assim? A gente tem que fazer o quê? Sorteio? Pra saber qual dos dois tá certo? Aí, passando pela pirâmide. Vocês sabem que pirâmide é essa? Museu de Carne. Que doideira, nunca tinha visto. E tem um xadrez gigantesco ali, ó. Legal, tem um monte de coisa bem gigante. Que doideira. Que massa. 3 dias depois. E vamos agora pro quinto abastecimento. Segundo hoje, do dia hoje, né? É, tá em Vitória da Conquista, já. Isso. Na saidinha. Aqui no posto Paraíso. 24 horas, talvez a gente durma por aqui hoje. Já fico por aqui. Pra sair amanhã de manhãzinha, né? Vai no sentido Montes Claros. Montes Claros, é isso aí. Então, aqui na frente tem um atacadão. A gente vai ver se encontra os tapetes higiênicos dos cachorros. E ver se compra alguma coisa também pra comer. Então, já já a gente volta com mais novidades. E estamos entrando agora aqui no atacadão. Eu só me lembro de atacadão quando eu entro no atacadão. Eu só me lembro de Cris, de Nós Pelo Mundo. Vamos aqui no atacadão pra ver se a gente encontra o tapete higiênico dos cachorros. O carro ficou ali do outro lado, num posto de 24 horas. A gente deu sorte de ter um posto de 24 horas com o atacadão na frente. Na frente. Então vamos aproveitar, né? É todo dia. E agora, aqui em Feira de Santana? Não, meu amor, é Vitória da Conquista. Vitória da Conquista. Feira de Santana, a gente passou faz toda a vida. Foi aquela que a gente passou no meio do centro. Feira da Conquista, com um climazinho com uns 20 graus. É, acho que por aí, uns 19. Bora lá, então. Vamos pra feira.